para uma mesa decorada, para ajudar também nesta quadra natalícia. Fazemos alguma coisa por quem precisa, ser também a sociedade civil a ajudar aqueles que o Estado não consegue ajudar toda a gente. Eu aceitei o convite, é a primeira vez. Trouxe as coisas que tenho, não tenho nada, não comprei nada de propósito. Tenho aqui o presépio que está sempre no quarto dos meus pais, que eu gosto muito, é muito querido para mim. Escolhi tons azuis e dourados porque acho bonito e é o meu serviço, por isso fugir um bocadinho aos tons encarnados e verdes. Tem sempre esta componente fresca das verduras, um arranjo que eu fiz. Alguma luz, porque o Natal é uma época de luz. Estou muito contente com esta iniciativa. Espero que venham ver também e ajudar-nos a ajudar.